Em 2016, como está sendo trabalhado o Cooper Jovem? Nós trabalhamos conforme a demanda das cooperativas. Tem cooperativas que, os ramos de cooperativas que têm uma demanda maior, tem outras que têm uma demanda maior, depende da estrutura da base, cooperativas que têm um maior associados, menor número de associados. Nós atualmente temos 27 cooperativas com 84 escolas, 26 mil alunos matriculados neste programa. Ele vem evoluindo com o passar do tempo, vem evoluindo bem, vamos dizer. E nós entendemos ele como um programa muito importante, porque ele leva para a base das cooperativas a cultura da cooperação, que nos interessa bastante disseminar a cultura nesse grupo de pessoas. Né? Nós já estamos, as pessoas acima de uma certa idade, já aprenderam, já executam, já fazem o cooperativismo e a cooperação. Mas quem está chegando precisa receber esses ensinamentos, receber essas informações, e é isso que o Cooper Jovem procura levar para essas cooperativas e para esses alunos. De que forma eles aprendem a desenvolver a cultura da cooperação? Isso tem uma metodologia bastante própria, bastante avaliada, com muito cuidado por especialistas, no sentido de levar a melhor informação, para que essa pessoa não tenha uma visão distorcida do que seja a cultura da cooperação, que é bastante abrangente. Né? De forma que ele saiba lá que talvez aquilo que ele passe a ser uma coisa rotineira, ele ser participar de um clube estudantil, também isso é cultura da cooperação. Para ele participar de um clube de serviço, também isso é cultura da cooperação. E no momento que ele também, eventualmente, se torna sócio de uma cooperativa, ele também está praticando a cultura da cooperação no cooperativismo. De que forma o Cooper Jovem já vem auxiliando no processo de sucessão familiar daquele aluno, daquela criança que depois vira adulto e que consegue se envolver na cooperativa e consegue desenvolver o seu trabalho lá no meio rural? Não temos esse número assim com tanta propriedade. A gente imagina que aquilo que seja o mais importante, que é levar a informação para ele, ele consiga levar isso para dentro do seu mundo, seja ele urbano, seja ele rural. E a família, de que forma a família está engajada no trabalho do Cooper Jovem? A família participa, depende da atividade também. Se ele for um aluno da atividade rural, com certeza esse pai e essa mãe também, até por uma exigência, são sócios de uma cooperativa, porque o programa é destinado para filhos, grande parte dele filho de associado. Então, essa pessoa, esse aluno, vai, de alguma forma, levar todo esse conhecimento para dentro da sua casa, da sua propriedade. E a gente acredita que ele, levando melhor informação, ele consiga depois também contribuir para que essa evolução dentro da família aconteça da melhor forma. Em Santa Catarina, hoje, qual a situação dos jovens rurais? Eles estão ficando mais na propriedade, estão saindo? De que forma está acontecendo esse processo? Há uma percepção no sentido de que tem uma certa estabilidade. E o êxodo rural que se conheceu no passado dos anos 70, 80, início dos anos 90, ele perdeu um pouco de força, mas a urbanização é um processo que não tem volta. O que se percebe, sim, é que os jovens que estão ficando no campo estão muito mais profissionais. Né? Eles têm não é uma atividade que seja por não tinha outra para fazer. Hoje, a grande maioria dos jovens permanece porque quer, porque vê um futuro, né, capaz de suprir todas aquelas necessidades que, às vezes, ele pensa que a cidade possa lhe oferecer. De que forma os jovens e as escolas podem participar desse processo de qualificação do cooperativismo em Santa Catarina? Nós temos aqui, tem cooperativas que têm projetos próprios, né, programas próprios de incentivo, de levar informação.
O SISCOOP tem os seus, que é o programa Cooper Jovem, Mulheres Cooperativistas, né? E o Jovem Coop, que todos eles são em parceria com as cooperativas. Então, feito isso, procura-se levar a melhor informação para esse público que faz a sustentação do modelo cooperativo agropecuário, do crédito, saúde, transporte, consumo, eletrificação ou infraestrutura. Qual a mensagem que você deixa para os internautas da página rural, espalhados por todo o Brasil, sobre o trabalho que o SISCOOP catarinense vem desenvolvendo e sobre a importância desse trabalho para o agronegócio e para a agricultura familiar catarinense? Eu diria assim, o cooperativismo agropecuário, e dá para estender para outros ramos, mas o agropecuário, que foi a raiz de todo o processo, ele se divide muito antes da existência do SISCOOP e depois da existência do SISCOOP, em função da capacitação de dirigentes e empregados. O SISCOOP veio, criou a condição de ter recursos, e esses dirigentes, né, se tornaram profissionais. Não deixaram de, talvez, possivelmente, não deixaram de fazer aquilo que é a sua profissão, mas eles estão hoje altamente capacitados para gerir esse grande negócio que se chama cooperativa. Nós temos cooperativas altamente complexas, né, que exigem profissionalização dos seus gestores, né, igual qualquer um de primeiro mundo, que seja o que for. Cooperativas do ramo de saúde, ramo altamente complexo, transporte altamente complexo. Então, o SISCOOP trouxe essa condição de que esses recursos que são gerados pelas próprias cooperativas, seja investido na capacitação e na geração de conhecimento para esses mesmos que vão dar sustentação a essas cooperativas no sentido da sua perenidade. Hoje, no estado de Santa Catarina, são quantas cooperativas e quantos associados? Hoje nós temos registrado na UCESC 260 cooperativas e 1.950.000 associados.